alemão, Mutter, em armênio, Mai, em búlgaro, Miana, em catalão, Maré, em chinês, Muti, em dinamarquês, Mo, em francês, Mer, em grego, Mutera, em hebraico, Ima, em hindu, Mad, em inglês, Mad, em latim, Mata, em tailandês, Mai, em português, Mai. Os outros filhos parecem filhos. Eu lembro-me daquela frase. Tenho tido saudades de pôr o meu nariz por entre as ondas do teu cabelo. Mas ninguém fala da violência das margens que os comprimem. Se o céu era o sítio onde começava um colo, então a paisagem, então a paisagem era aquilo que fazia a ponte entre o conhecido e o desconhecido, entre o visível e o invisível. E eu queria muito ser invisível. A paisagem não pertence a ninguém, disse. Mas quando a vi, dei-lhe os meus olhos.